alimentação era segunda semana do mercado interno do físico, acho que foi uma minha alimentação, não acho. Vamos ouvir uma pessoa, todo mundo tá esperando o cachorro meio morto, né? E assim, tá tudo partiu pra cima, muito querendo mostrar que a vitória, independente de quando você vê um jogo de festa, assim, de interno, quase você vê um time que tá recebendo a faixa sempre devagar, e a gente fez o contrário, a gente foi pra cima, conseguimos fazer os gols, tivemos mais chance de fazer mais gols, então acho que o grupo inteiro tá de parabéns pela excelente partida que fez. Aí o Thiago Martins, que na saída, ele faz bastante, ele quase toda a é sempre bom ser campeão, acho que a vitória do time que saiu jogando dois jogadores fora, então a gente tem sido um teste, a gente já conheceu o outro, mas a gente sabe que a gente tem que melhorar bastante, né? Falando em favoritismo, Thiago, nos outros anos que o Santa Cruz entrou nessa competição, pela grandeza que ele tem, ele sempre foi considerado favorito, mas nunca conseguiu demonstrar isso dentro de campo. Esse ano é uma coisa diferente, Santa Cruz entra como favorito e vai entrar com muita força para conseguir esse acesso? A gente sabe que a cobrança em cima da gente vai ser maior do que os outros clubes, né? A gente é o favorito, isso aí é... A gente é pobre em dizer que não, a gente não é favorito. Então, mas o favoritismo você tem que fazer isso daí prevalecer dentro de campo. Né? Então, tenho certeza que nós jogadores já estamos conscientes disso, já estamos com essa missão na cabeça de entrar, assumir essa responsabilidade e colocar o Santa Cruz em Série C. Acho que ainda é pouco pelo que o Santa Cruz, esse clube tão grande, merece estar. Acho que é um clube que a gente sabe que tem milhões de torcedores. Maior público, maior renda de todos os campeonatos no Brasil, então a gente sabe que a gente tem que colocar em cima. E a gente começou hoje, né, fazendo um grande jogo, conseguindo fazer uma vitória, dando a boa impressão, acho que isso é o mais importante, você dá a impressão de que o time está querendo, então tenho certeza que se depender de nós jogadores, esse é o último jogo que a gente vai ter uma série dele. A partida se tratou de uma partida amistosa? Mais uma vitória num clube que é favorito a subir da Série C para a Série B. É importante uma vitória dessa, né, Thiago? Com certeza. Acho que quando você pega uma equipe com uma divisão acima da sua, você vai querer mostrar sempre algo mais. A gente conseguiu envolver a equipe deles, a gente teve o posse de bola, dominou o jogo. Então, acho que a gente fez uma grande partida. Acho que independente de qualquer coisa, o clube hoje tem jogadores que podem estar disputando Série A e Série B. Então, são jogadores que colocar qualquer camisa vai estar jogando. Então, Santa Cruz hoje tem a sorte de ter esses jogadores, esse grupo que está tendo, e tenho certeza que nós vamos conseguir derrotar o Santa Cruz. Thiago, a conquista do estadual fortalece o grupo. O quanto fortalece o grupo para essa Série D? Fortalece demais. Acho que a gente... se acaba tendo mais confiança, mostrou no jogo de hoje, um jogo de entrega de faixa e foi como eu falei, você vê um time, quando já vi vários jogos e o time está devagar, então a gente mostrou com a confiança que a gente tem, por ter sido campeão pernambucano, acho que é o melhor time de Pernambuco, foi a gente, então a gente sabe que a cobrança vai ser maior, então isso daí aumenta a responsabilidade e a nossa confiança também.